programa Tô na Mídia, sabe onde que está hoje? É, na Padaria e Confeitaria Central. Desde 1988, a dona Célia já fez tudo que tinha que fazer, madrugada, dia e noite. Mas é importante que hoje essa padaria é uma das mais conceituadas aqui na Rua Central. Quer dizer, ela fez uma mudança radical. Foi para a Europa e deu uma olhadinha lá e viu que realmente precisava dar uma geral. E você vai ver que geral que ela deu aqui. E agora ela está voltando de novo para a Europa, só agora que dessa vez não para ver nada de padaria. Agora vai curtir, vai dar uma relaxada, vai conhecer outros países que você não conhecia. Mas dessa vez tem um detalhe, vai trazer umas imagens para o programa Tô na Mídia, né, dona Célia? É isso mesmo. A gente pretende filmar, né, para poder trazer para ti. Fala um pouquinho dessa padaria, porque ela tem muita história, né? É, hoje é outro tempo, né? Precisava inovar, foi o que a gente fez. Pegamos o meio estilo da Europa e conseguimos botar aqui, né? Para poder manter a clientela, né? Tem que inovar, porque se não se inovar, se morre, né? E morrer não se quer, né? Então temos que continuar no jogo da vida, no jogo dos negócios. E por isso nós inovamos a padaria. E agora o seu filho que vai agora comandar, porque a senhora quer viajar mais um pouquinho. Além de quando voltar da Europa, você também quer fazer uma viagem assim sul do Brasil, Argentina, Uruguai, esses lugares todos aí, né? Eu pretendo, né? Porque eu trabalhei bastante já, né? Agora é a vez dele. Vou deixar com ele e acredito que ele também já se desenvolve bem, né, no negócio. E agora também já é avó, né? Tem que um meninão, é isso? É isso. Não, eu tenho uma neta e um neto, né? Eu tenho uma moça e um nenenzinho de netos. E essa vida de vó, como é que você está levando agora? É boa, né? Renova, né, a vida da gente, inova. É muito bom. Até quase melhor do que ser mãe, né? Em julho, eu estou sabendo que a senhora também vai num lugar maravilhoso, que é lá para o Nordeste, onde que tem os arraial, onde que tem as coisas. Quer dizer, eu acho que o programa Tô na Mídia vai estar sempre com novidade agora com a dona Célia viajando para esses lugares todos, né? Ah, sim, sempre que possível, né? Porque Campina Grande é a capital do forró, né? Mas Aracaju também tem um forró bem, bem bom, bem, bem divulgado e bem badalado. Tanto como aqui no Brasil, as pessoas também não conhecem um pouco do Nordeste, não conhecem as belezas que nós temos no Brasil. Claro que a Europa é uma coisa assim fantástica. No Brasil também tem muita coisa bonita que a senhora já conhece, né, dona Célia? Ah, é. O Brasil não tem comparação, né? Não tem. Pena é um pouco a educação ainda, mas de beleza não tem como o Brasil. O lençol maranhense é uma coisa que vale muito a pena, muito, muito vale a pena conhecer. E muitos lugares do Brasil. O Brasil é um país muito bonito. Pena é a nossa administração, mas vamos chegar lá. É isso aí, pessoal. O programa Tô na Mídia está aqui nessa padaria maravilhosa com a dona Célia, que já é parceirona, minha amiga. Sempre dá uns conselhos pro Nescau aí. Ô, Nescau, para de comer os dedos, levanta a cabeça. Isso também é uma coisa muito importante, ter uma boa amizade, né, dona Célia? Claro, claro. No mundo tem, se não tiver amigos, não se tem nada, né? Tem o ditado que diz que mais anda um amigo na praça do que o dinheiro na caixa, né? É isso aí, pessoal. Então aí vamos aguardar essa viagem maravilhosa da dona Célia e seus familiares. E logo, logo estaremos mostrando aqui essas belezas que ela vai trazer. Uns pedacinhos, claro, que ela não vai ficar filmando lá todo o tempo, mas algumas coisinhas a gente vai trazer e mostrar esse roteiro maravilhoso da dona Célia aqui de Balneário Camboriú, Padaria e Confeitaria Central. Valeu, pessoal, e eu fui! Música.